tristeza, hoje eu estou na alegria, pois eu tenho todos os motivos, menos um, o de ser triste. Mas o cálculo das probabilidades... O cálculo das probabilidades é uma pilhéria, senhoras e senhores. Meu Brasil, brasileiro, um cheirão é ter, outros cocaína. O Brasil, o meu amor, terra de Nosso Senhor. Admirado.